Ainda estou nesta ronda. Thank you.
povrar isto na mão. Tenho de caçar trovejantes para obter as peças que preciso para reparar a sua conversão.
sempre mais silencioso quando nega. Thank you.
mais. Thank you.
faz. Pensa no que se segue. Thank you.
computadores que a Hannah mencionou devem estar por perto. Lá estão eles. A Hannah quer um daqueles canhões. Vou ter de os mover sem matar o corpo. Não posso dar muito rápido. Vamos lá ver se consigo tirar um devastador para a Ana. Se calhar devia obter um canhão antes de vir agora. Puta! Vou levar isto comigo. Oh!
Andar a puta dali. Puta, meu. Tenho de estar preparada.
lugar. Não vemos os caminhões de esperar. Puta, meu. Thank you.